Isso, vai. Isso. Má. Tá. Nem, de outro? Isso, tá? Bro. Veremos. Tamam, usa ne? Ne olsa ne? Ne? Bir. Ya, ise. Al diyor ise be. Ana. Já vi, já vi. Vem, facinho. Viu, vou cá. Vou estar para cá. E lá o Yuma aqui? Viu, já é de oxi. Viu, isso. Ah, Mohamed. Sim. Não, é o que?